Meninas, vamos voltando. Então, a gente vai passar agora para a segunda parte da nossa aula número 3, que é essa aula que a gente está fazendo de matérias básicas. A gente falou da parte de contração muscular, e aí no finalzinho da aula a gente ficou com a questão dos tipos de fibra, né? Aí eu estava vendo aqui direitinho, gente, e tem muitos autores que fazem essa relação da fibra do tipo 2 igual 2B igual a 2X. Então, para a gente pegar e fechar, eu trouxe aqui um quadrinho que já está aparecendo aí na tela, né? Vocês só me dão um retorno se estão me vendo, se estão me ouvindo direitinho. Então, eu trouxe um quadrinho que ilustra isso, tá? Então, o que que eu vi? Embora eu, nas minhas aulas de fisiologia e do exercício, fale dessa questão da 2X, como que é mais comum no ser humano e tudo mais, eu vi que tem autores que usam como sinônimos ou próximo de sinônimos. Então, assim, para as provas, eu acredito que o que pode mais aparecer é a nomenclatura 2X, que é o que a gente mais usa atualmente. Mas se aparecer 2B, pessoal, então vamos falar dessa forma. Pode ser que apareça 2B como sinônimo de 2X, tá? Mas, então, eu trouxe essa tabelinha para a gente tentar fechar essa caracterização, tá joia? Das fibras, olha só. Então, aqui, tá? Fibra tipo 1, 2A ou fibra tipo 2B, 2X, usadas como sinônimo aqui no caso. Então, a gente vai ter algumas características, né? Inervação. A tipo 1, pessoal, vamos falar dela primeiro. Ela tem inervação pequena, então ela tem nervos pequenos que chegam a elas, tá? Ó, um potencial de ação também relativamente pequeno, tá bom? Desculpem, peraí. Espera só um minutinho, pessoal. Já respondo as dúvidas, tá? Então vamos lá. A gente está falando aqui da tipo 1, certo? Então, aqui na tipo 1, o que que a gente vai ter? A gente vai ter como característica principal a inervação por fibras pequenas, ok? O potencial de ação relativamente lento, tá? Velocidade de contração lenta. Alto poder oxidativo, bastante mitocôndria, bastante mioglobinas, atividade enzimática alta também. Então, tudo isso aqui, gente, diz para a gente o seguinte: que essa fibra é uma fibra que usa bastante o O2. Por isso fala, é oxidativa, porque utiliza bastante o O2, utiliza bastante o oxigênio, tá? Aí a gente tem aqui como atividade enzimática do glicogênio ou das fosforilases baixa, aqui já é aquela via anaeróbia, tá? Fatigabilidade baixa, hipertrofia baixa. Então, para a gente caracterizar bem a fibra tipo 1, tá? Então, sempre que falar, gente, ela utiliza muito oxigênio. Significa que ela tem bastante hemoglobina, bastante mioglobina, que ela tem bastante mitocôndria, e significa também que ela vai ser mais vascularizada, só para acrescentar, né? Então tem mais vascularização. Algumas vezes a gente usa o termo, ou vê o termo como a fibra vermelha e fibra branca. No Guyton, por exemplo, ele usa muito essa nomenclatura. Agora eu vou para o outro extremo, tá? Que é a fibra do tipo 2A, 2B, 2X, tá? Aqui usando, como eu disse para vocês, como sinônimos que algumas literaturas adotam. Então, ela já tem inervação por nervos grandes, com alta velocidade de transmissão nervosa. Ela tem uma velocidade de contração alta, né? Veloz. E ela tem um metabolismo glicolítico.
Vamos de novo, gente. Metabolismo glicolítico significa o quê? Que ela não utiliza oxigênio ou utiliza muito pouco. No caso aqui, o glicolítico puro não utiliza oxigênio, tá? Vai fazer todo aquele metabolismo anaeróbio. E é, ó, pouca mitocôndria, pouca mioglobina, pouca atividade enzimática. Então, tudo isso aqui vai indicar para a gente que são fibras com características anaeróbias, né? Que é aquela característica de não utilizar o oxigênio. Aí a gente tem atividade enzimática alta, fadigabilidade alta, hipertrofia alta, que são as características que dão essa tendência do músculo volumoso, né? Daquele músculo que vai ter velocidade, tá bom? E a tipo 2A vai ser a intermediária. Então, na tipo 2A vai misturar essas informações, tá? Então, inervação grande, frequência de ativação, né? Que é o potencial de ação intermediário. E tudo aqui, gente, velocidade de contração intermediária, metabolismo, ó, tanto oxidativo quanto glicolítico. Aqui que a gente pode ter aquela mistura de usar tanto as fibras, o sistema oxidativo que consome O2, como o sistema anaeróbio, o sistema glicolítico. E aqui no restante, ó, tudo vai ser intermediário, tá bom? Eu acho que assim a gente fecha bem, né? Que a gente consegue então dar essa resposta. Então, só para explicar para quem chegou depois, eu uso nas minhas aulas de fisiologia do exercício a 2x, com essa característica que eu disse para vocês das 2B ser mais extrema e aparecer alguns animais. Agora, eu vi que tem muita literatura que usa como sinônimo. Então, assim, apareceu 2x no concurso, vocês já entendem que é essa fibra aqui, certo? Se aparecer 2B, pessoal, pode entender como um sinônimo também, tá bom? Então, só para a gente deixar assim, e aí a gente fecha esse assunto, tá? A Lidiane perguntou assim, Mara, em uma doença neurodegenerativa, quais são afetadas primeiros? As rápidas? Qualquer doença, pessoal, que cursa com imobilismo, com perda de força, seja de causa neurológica ou não, o que vai desgastar mais rápido são as fibras do tipo 2, tá? Principalmente 2B, se a pessoa tiver. Então, causa uma atrofia maior inicial. Por quê, pessoal? Porque essas fibras, elas são fibras mais volumosas, e essas fibras mais volumosas, então, vão sentir mais o impacto dessa perda da inervação, da perda de força, do imobilismo que está passando ali, tá bom? Então, sim, são as rápidas que acabam sendo perdidas primeiro, vamos dizer assim, numa doença neurodegenerativa. Tudo bem, pessoal? Eu queria ver se vocês têm alguma pergunta, porque daí a gente vai mudar para o sistema cardiovascular, né? Então, a gente já vai fazer a aula de cardiovascular aqui, a gente já facilita bastante o nosso trabalho de cardio mais para frente, tá? Uma parte muito importante também, tem muita coisa importante, muita informação importante relacionada à fisiologia cardiovascular. E depois também, né, a gente faz essa ligação com o exercício. Mas eu tô dando ênfase mesmo, gente, aquelas situações que a gente viu que aparece mais nas provas, tá bom? Pode falar, Jéssica. Jéssica, eu não tô te ouvindo. Ah, não. Fechou? Pensei que você quisesse fazer alguma pergunta. Não, desculpa, professora, porque meu negócio foi ligado. Ah, tá joia. Não, que eu pensei que você estivesse fazendo alguma pergunta, eu não tava te ouvindo, tá? Pessoal, então pode seguir em frente. Vou seguir, tá? Então vamos lá. Sistema cardiovascular, tá bom? Ver os principais aspectos relacionados à fisiologia. Então a gente já tem que começar pensando o seguinte, né? O sistema cardiovascular consiste em quatro componentes, tá? Que está listados aqui, que são os componentes essenciais. Olha só. Primeiro, uma bomba que fornece ligação contínua com os outros três componentes. Qual que é a bomba, pessoal? A bomba é o
coração, tá? Segundo, um circuito de distribuição de alta pressão. Então, é um circuito de distribuição que vai levar o sangue e vai distribuir. E ele tem que aguentar altas pressões, que é aquela bomba que o coração gerou, certo? Esse aqui vai ser o circuito, então, que a gente chama de arterial. A gente também tem os vasos de comunicação. Os vasos de comunicação vai estar ligada com aquela rede que é a rede capilar, tá? Que são os capilares, onde a gente vai ter a ligação do sistema arterial com o sistema venoso. E o quarto, um circuito de coleta e de retorno de baixa pressão. Esse aqui, então, o nosso sistema venoso propriamente dito, tá? A gente não vai dar ênfase aqui ao sistema linfático, tá bom? Convido vocês a assistir as aulas que estão disponíveis no YouTube de sistema linfático. As minhas aulas são bem tranquilas da gente entender, tá? Então, aqui a gente está vendo, né, a caracterização desse sistema. Então, o que, que a gente vê aqui, pessoal? O coração é a bomba, certo? Aí a gente tem aqui, ó, o sistema arterial em vermelho, que é o sistema que faz a distribuição. Aqui embaixo, a rede capilar, que é essa que liga, né, a parte arterial com a parte venosa. É um sistema fechado, né, gente? E depois, em azul aqui, o sistema venoso, que é o sistema de retorno. Então, geralmente, pessoal, primeira informação que a gente guarda aqui já agora. O sistema arterial, ele leva o sangue rico em oxigênio e nutrientes. E o sistema venoso, ele retorna com o sangue rico, pobre em oxigênio, rico em CO2 e restos de metabolismo, tá? Então, aqui a gente já começa a ter essa primeira visão aqui em relação ao sistema, tá bom? Vamos lá. O sistema é um sistema de alça fechada, certo, pessoal? Vocês estão vendo aqui pelas setinhas, ó, que ele circula e retorna, né? Não sai todo o sangue do sistema para depois voltar, não existe isso. Então, ele vai distribuindo nutrientes, oxigênio, mas o sangue em si que fica fluindo ali dentro continua no sistema fechado, tá? Circula por todos os tecidos corporais, todas as nossas células dependem, né, do oxigênio, depende da glicose para ficarem vivas. Então, o coração é a bomba muscular que gera pressão. As artérias saem do coração em direção ao pulmão ou à circulação sistêmica. E aqui daí a gente tem um outro parênteses que é importante. Por quê, pessoal? Olha só, o coração ele tem a parte direita, que está em azul aqui, e a parte esquerda, certo? A parte direita do coração, gente, faz o quê? Ela direciona o sangue para onde? Ela direciona o sangue para os pulmões, tá? Essa aqui também é conhecida como pequena circulação. Então, direciona para o pulmão, para pequena circulação. Para quê? Para esse sangue ser oxigenado. Vocês estão vendo que de azul ele passou a ser vermelho, tá? E daí ele volta para a parte esquerda do coração, que pega esse sangue vermelho, rico em oxigênio, e que leva para todo o corpo da pessoa, né? Leva para o corpo da pessoa. Aqui a gente tem a chamada grande circulação. Então, só para a gente ilustrar, tá? Pequena circulação é o que sai do coração direito e vai para o pulmão. A grande circulação sai do coração esquerdo e vai para o corpo, para a circulação sistêmica, tá? E as veias retornam o sangue para o coração. E aí a gente fecha esse circuito, tá? Bem, as artérias e veias, elas têm uma continuidade entre si por meio dos vasos menores, né? Então, a gente pensa assim, ó, aqui primeiro tudo começa no coração. Aí esse sangue, ele vai para as maiores artérias, essas artérias vão se dividindo até virar arteríolas, as arteríolas se tornam capilares,
Os capilares fazem um contato com as vênulas, que são os menores vasos que a gente tem. As vênulas vão ficando cada vez maiores, formando as veias cada vez maiores, que acabam retornando para o coração. Então, o circuito é um circuito fechado, tá? Agora a gente vai começar a detalhar algumas partes desses sistemas que são mais importantes, que a gente tem que guardar até depois para a gente entender a doença, tá, pessoal? Então, olha só. No coração a gente tem 4 câmaras, a gente tem 4 espaços, tá? Esses espaços, gente, são os átrios e os ventrículos. A gente tem 2 átrios e 2 ventrículos. O átrio direito, o átrio esquerdo, ventrículo direito, ventrículo esquerdo. E essa estrutura, ela é separada pelo septo interventricular e interatrial, ou seja, vai dividir, vai separar, né? Então, eu faço um desenho aqui, ó, e eu faço assim e assim, tá? Aqui em cima eu tenho o átrio direito, aqui embaixo o ventrículo direito. Aqui em cima o átrio esquerdo, aqui embaixo o ventrículo esquerdo. Que é exatamente esse desenho que a gente tá vendo aqui, tá? Como eu disse para vocês, gente, no coração direito eu tenho sangue venoso, tá? E o coração direito vai mandar para o pulmão. No coração esquerdo, eu tenho sangue arterial. E o sangue arterial vai ser mandado para o corpo como um todo. Mas aqui a gente tem, né, as principais características. Então, aqui, pessoal, acompanha comigo. Átrio direito, ventrículo direito, átrio esquerdo, ventrículo esquerdo. Tá? O sangue chega ao átrio direito por meio da veia cava, tá bom? Então, veia cava superior e inferior. O sangue venoso chegou no átrio direito. Do átrio direito, esse sangue vai para o ventrículo direito. Do ventrículo direito, gente, esse sangue, ó, ele vai ser direcionado para os pulmões por meio da artéria pulmonar direita e a artéria pulmonar esquerda. Então, vai para os pulmões direito e esquerdo. Aí, o sangue passou pelo pulmão, pela rede capilar do pulmão, foi oxigenado e voltou. Volta para onde, gente? Volta para o átrio esquerdo, por meio, então, aqui, ó, da artéria pulmonar... da veia... Cadê o nome dela aqui? Aqui, ó, das veias pulmonares, tá? Então, o sangue oxigenou no pulmão e voltou por meio das veias pulmonares. Do átrio esquerdo vai para o ventrículo esquerdo e do ventrículo esquerdo vai sair pela aorta, aqui ó, artéria aorta, para o corpo todo, tá? Para ser distribuída pelo corpo. Tudo bem? Entendido? Então, vamos caminhando aqui, né? A gente vai crescendo aqui a dificuldade. Então, gente, o fluxo do sangue acontece como? O fluxo do sangue acontece dos átrios para ventrículo, do ventrículo para artéria e da artéria aí vai distribuir, certo? E nesse caminho, pessoal, a gente tem 4 válvulas que evitam o refluxo de sangue. Então, evitam que o sangue volte, né, para a câmara que ele estava antes. Então, é uma outra estrutura importante do coração que são as valvas ou as válvulas que vão estar entre os átrios e os ventrículos e que vão estar entre os ventrículos e as artérias. Então, olha só, a gente não tem o caminho do átrio para o ventrículo, que é esse aqui. Então, se eu desenhar meu coraçãozinho aqui de novo, tá? O que que eu vou ter aqui? Olha só. Entre o átrio direito e o ventrículo direito, eu vou ter uma válvula. E aqui, entre o átrio esquerdo e o ventrículo esquerdo, eu tenho outra válvula, tá? Então, nesse caminho, nessa comunicação, sempre vai ter uma válvula. A outra comunicação não é do ventrículo para a artéria? Então, ó, entre o ventrículo esquerdo e a artéria que vai estar ligada a ele, que é a artéria pulmonar, a gente tem uma válvula. E no ventrículo esquerdo, eu falei esquerdo aqui, gente, esse aqui é o direito, desculpa. Então, entre o ventrículo direito, né,
e a artéria ligada a ele, que a artéria pulmonar tem uma válvula, e entre o ventrículo esquerdo e a artéria ligada a ele, que é a aorta, a gente tem uma outra válvula. Entenderam? Então, essas são as nossas quatro válvulas que a gente tem, que divide esse espaço, né? É por onde o sangue passa, para que não haja retorno de sangue para o espaço anterior. Então, aqui, pessoal, a gente vai ter, né, mostrando direitinho, ó. Acompanha aqui comigo. Átrio direito, localizar o átrio direito. Aqui a gente tem o ventrículo direito embaixo. Entre eles tem uma válvula, tá? Que válvula é essa aqui que tá entre eles? Gente, essa é a válvula tricúspide, tá joia? Então, olha só, do lado direito eu tenho a válvula tricúspide. Aqui. Tricúspide. Não saiu bonitinho, mas saiu. Tricúspide, tá? Pi. Entre o direito, tá? Átrio e ventrículo. Agora acompanha aqui comigo, ó. Átrio esquerdo, ventrículo esquerdo. Entre o átrio esquerdo e o ventrículo esquerdo, a gente tem uma válvula bicúspide ou mitral. Então, do lado esquerdo fica a válvula mitral. Aqui, tá joia? Então, para a gente guardar isso, porque às vezes isso cai nas provas. Sabe aquela frase que tem no meio da questão assim e que torna ela errada? Então, às vezes, essas coisas simples, tá, gente? Aí, pessoal, que preciso vocês acompanhem aqui comigo, tá? No desenho. Aqui, ó, do ventrículo direito, o sangue ele vai ser direcionado para cá, né? Para a chamada artéria pulmonar, certo? Nesse direcionamento, gente, do ventrículo direito para a artéria pulmonar, a gente tem uma outra válvula, que é a válvula. Deixa eu ver aqui se está aparecendo aqui, ó. Válvula semilunar pulmonar, tá? Ou válvula pulmonar ou semilunar, eu vou só abreviar aqui, ó. Pulmonar, tá joia? E aí depois também, acompanha aqui comigo, ó. Do ventrículo esquerdo, que vai sair aqui para a aorta, é aqui a aorta, a gente tem uma outra válvula, que é a semilunar aórtica. Então aqui a. Aórtica, tá joia? E assim a gente entende então essas válvulas. Vamos olhar aqui a imagem que ajuda, tá bom? Então, mostrando elas uma imagem de cima, tá? Então, ó, válvula atrioventricular esquerda. Entre o átrio ventrículo esquerdo, qual que é? É a mitral ou bicúspide. Válvula atrioventricular direita. Entre o átrio e ventrículo direito, eu tenho a tricúspide. A gente tem aqui, ó, a semilunar aórtica, ou, né, a válvula da aorta, que divide o ventrículo esquerdo com a aorta. E a válvula pulmonar, ou semilunar pulmonar, que divide o ventrículo direito com a artéria pulmonar. Tranquilo, né, gente? Facinho, relembrou? Então, tá bom. Aqui algumas características a mais, né? As válvulas, elas têm essas estruturas aqui, a chamada de cordas tendíneas, que vão agir para abrir e fechá-las, né? Então, que vão ter essa ação de abrir e fechar. Então, aqui, ó, tá aparecendo ela aberta e aqui ela fechada, tá? E aí, pessoal, a cada ciclo cardíaco que a gente já vai detalhar, essas válvulas, elas vão abrindo e vão fechando, tá bom? Aqui também a figurinha só para ilustrar como é na vida real, tá? E aí a gente vai entender agora como é que elas abrem e elas fecham, tá bom? Então, o que que acontece, gente? O sangue ele está circulando e aí a válvula tem que abrir, como se fosse uma porta para o sangue passar e dela tem que fechar para o sangue não retornar, tá? Então, deixa eu passar aqui, ó, que eu acho que dá para a gente entender melhor. Ó, o sangue que retorna ao coração enche os átrios,
fazendo pressão contra as válvulas atrioventriculares, que são forçadas a abrir. Quando os ventrículos estão enchendo, as válvulas das válvulas vão se projetando para os ventrículos. Aqui o terceiro, os átrios contraem, forçando mais sangue para o ventrículo. Então, a gente está vendo a etapa que acontece, tá? Então, a gente vai tendo o enchimento do átrio. Quando o átrio vai enchendo, a válvula abre, o sangue escorre para o ventrículo. E aí, quando o ventrículo já vai enchendo, essas cordas tendíneas vão ficando tensas, porque quando ele estiver cheio, a gente vai ter o fechamento, tá? Aqui, pessoal, aqui cortou a continuação. Mas só para a gente finalizar. Aqui, então, a gente vai ter a direção do sangue do átrio para o ventrículo. E aí, o que, que acontece para essa válvula fechar, gente? Quando esse ventrículo estiver bem cheio, essa válvula fecha, tá? Então, deu o limite dela. E aí, se a válvula entre o átrio e o ventrículo fechou, para esse sangue sair do ventrículo e ir para a artéria, a válvula que está entre o ventrículo e a artéria tem que abrir, tá? Que é o que acontece aqui, ó. Por exemplo, a gente vai ter, no primeiro momento, né? Posição da válvula quando o sangue está fluindo para o ventrículo esquerdo. Então, está enchendo o ventrículo. A válvula bicúspide está aberta. As cúspides das válvulas são empurradas pelo sangue em direção ao ventrículo. Segundo momento. A válvula semilunar aórtica está fechada, né? Porque é para onde o sangue vai depois. As cúspides das válvulas sobrepõem à medida que são empurradas pelo sangue em direção à aorta. O que, que vai acontecer na sequência, gente? Posição das válvulas quando o sangue está fluindo para fora do ventrículo esquerdo. Então, a válvula bicúspide está fechada. Quando o ventrículo enche, a bicúspide fecha. E as cúspides da válvula se sobrepõem à medida que é empurrada em direção ao átrio. Já a gente vai ter na semilunar, a semilunar aórtica aberta e as cúspides da válvula são empurradas para o sangue poder fluir, né, para a aorta. Então aqui está só mostrando, gente, que há um trabalho conjunto entre elas, né? Enquanto uma está aberta, a outra está fechada. Então, quando o ventrículo está enchendo, a átrio ventricular, que é de onde o sangue está vindo, está aberta. Quando o ventrículo está cheio e ele faz a contração, o que, que vai acontecer? A válvula da artéria, né, para onde ele vai direcionar esse sangue, tem que se abrir para esse sangue fluir, tá? Mas basicamente isso. Aqui, então, enfatizando, né, as válvulas semilunares que a gente falou, localizada na parede das artérias que saem dos ventrículos, impede o refluxo de sangue para retorno ao coração nas primeiras contrações, tá? Então, ó, a válvula aberta, essa é a direção, aí ela se fecha e impede que o sangue retorne lá para o coração, né? Então, elas são importantíssimas, gente, para toda a fisiologia do coração, dessa distribuição do fluxo sanguíneo, tá? Aqui mostrando também o fechamento das semilunares, tudo que a gente já explicou, né? À medida, então, que o sangue vai passar, ele vai encher a artéria. Quando essa artéria estiver cheia de sangue, aí as válvulas vão fechar, tá? Então, basicamente isso. Olha só, tá escrito aqui, ó. À medida que os ventrículos contraem, a pressão intraventricular se eleva, o sangue é empurrado em direção às válvulas semilunares, fazendo ela abrir. O sangue vai sair do ventrículo. À medida que os ventrículos relaxam e a pressão intraventricular diminui, o sangue tende a fluir de volta das artérias para as válvulas. E isso, gente, faz a válvula fechar, tá? Então, é como se ele criasse, né, uma pressão negativa que fosse puxar esse sangue de novo, e aí a válvula fecha. Por quê? Porque você não quer, né, que haja o refluxo, tá? Então, o fechamento das válvulas semilunares, né, tanto a aórtica quanto a pulmonar, impede o fluxo retrógrado para o ventrículo,
Cada é formada por três válvulas em forma de bolsa, abrem e fecham por diferença de pressão. Então, se faz pressão, né? Vamos supor que a gente está numa porta. Se eu faço pressão para essa porta abrir, ela vai abrir. Depois que eu entro, a pressão é o contrário para ela fechar, tá? Então, aqui, pessoal, entendido as questões das válvulas. Tudo bem? Então, essa parte inicial, tranquila. Então, vamos lá. Aí, uma outra parte muito importante, né, de quando a gente estuda aqui cardiofisiologia, é entender realmente o músculo cardíaco, que é o miocárdio. Lembra que esse termo mio sempre está ligado a músculo, tá? Então, vamos lá. Aqui a gente tem a estrutura do coração, tá, pessoal? Que então a gente tem, né, como estrutura três camadas formando o coração, a parte mais externa, que é o epicárdio ou pericárdio, que vai ser uma bolsa, né, de revestimento de tecido conjuntivo, tá bom? A parte média, que é o miocárdio, tá? E a parte de revestimento interno, que a gente ainda tem. Ai, desculpa, gente. A gente ainda tem um revestimento interno, que é a parte do... aqui saiu. Só um minutinho, pessoal. Opa. Voltou? Deixa eu só arrumar aqui que eu tive um probleminha aqui. Só um minutinho. Pronto, pessoal, agora voltou, né? Então, vamos continuar aqui, desculpem, tá bom? Então, a gente tem a parte mais externa, que é o epicárdio ou pericárdio, que é a membrana que reveste por fora. A gente tem o miocárdio, que é o coração, né, o músculo cardíaco. E a gente tem o endocárdio, que é essa membrana que tá mais por dentro, tá? Então, o que que a gente vai ter aqui? Olha só. A gente vai ter o seguinte, ó, características de cada um, tá bom? O epicárdio, vamos começar dele, ou pericárdio visceral. É a membrana serosa, incluindo os capilares sanguíneos, linfáticos e fibras nervosas. Função, atua como cobertura externa. Oi? Não está aparecendo os slides, eu não sei se está acontecendo para todos. Ah, então, espera só um pouquinho, gente, que deu algum pepininho aqui. Só um minutinho. Só um minutinho. Voltou a aparecer. Voltou. Sim. Sim, beleza, então, pessoal.
Então, vou recomeçar essa partezinha aqui só para a gente não perder, tá bom? Então, olha só. A gente tem aqui no coração, então, três estruturas, né, que compõem esse coração, tá? Qualquer coisa vocês me dão um retorno se tá ok, tá joia? E aí, gente, essas estruturas, então, são uma camada externa de revestimento chamado epicárdio ou pericárdio, e que vai ter essa função aqui, ó, que a gente estava mostrando, que seria essa função de revestimento, de lubrificação do coração, de proteção, tá? Depois a gente tem o miocárdio, que é o músculo cardíaco propriamente dito. Então, ó, é o tecido muscular cardíaco, separado por tecido conjuntivo, incluindo os capilares sanguíneos, linfáticos e fibras nervosas. E tem a função, produz as contrações musculares que ejetam o sangue do coração. E dentro a gente tem o endocárdio, que é um tecido endotelial, né, que é um tecido conjuntivo mais fininho e que serve de revestimento interno das câmaras e das válvulas. Então, mais uma questão de proteção. Jéssica, eu acho que o seu microfone está aberto. Você fecha para a gente? Só para não ficar depois com ruído. Aí, obrigada. Aí a gente tem, então, o entendimento que é necessário sobre as fibras do miocárdio, pessoal. Vamos lá, tá? Então, o músculo cardíaco ele é um músculo diferente. A gente começou já a falar dele no começo da aula. Ele é um músculo estriado, mas ele é um músculo que não é voluntário, né? Ele não está sob controle voluntário. Então, ela tem essa estrutura que a gente está vendo aqui, tá joia? Onde a gente vai ter, né, essas fibras que se intercalam, que se comunicam. Vamos lá, ó, vamos acompanhar aqui. Miocárdio contém um tipo de fibra semelhante com as fibras lentas do tipo 1. São altamente aeróbias e contêm um grande número de mitocôndrias. As fibras se interligam semelhante a uma treliça, via disco intercalares, esses discos aqui, ó, intercalares, e a estimulação de uma fibra propaga potencial de ação para todas as células. Então, por isso que ele é importante essa diferença, pessoal, porque quando acontece o potencial de ação, esse potencial de ação ele vai sendo propagado para o restante das células. Contém as mesmas proteínas contráteis, actina e miosina. Contrai segundo o modelo de contração de filamentos deslizantes, o mesmo que a gente viu da actina e da miosina, tá? Pode alterar sua força de contração em função de grau de sobreposição desses filamentos, da actina e da miosina, e do alteração das fibras. E seu potencial regenerativo não existe, tá? Então, o músculo cardíaco, ele tem esse problema que é igual ao neurônio. A gente não tem potencial de recuperação. Uma vez que esse músculo morre, vamos dizer assim, né, que ele sofre lesão, ele não vai mais formar outras fibras. E é daí que vem os problemas, muitas vezes, quando a gente estuda, né, os infartos, o infarto do miocárdio, onde a gente tem uma falta de vascularização, o metabolismo aqui, ele é aeróbio, tá? Ele é totalmente aeróbio. Então, esse coração resiste muito pouco à falta de oxigênio. E aí, faltou oxigênio, essas fibras podem morrer. E se elas morrerem, elas não se regeneram mais. Por isso que as pessoas acabam ficando, né, com déficits de força de contração do miocárdio, déficits de força de porcentagem de ejeção de sangue. Eles não conseguem, né, mandar a quantidade de sangue necessária ou manda uma quantidade menor. E se essa lesão for muito grande, a pessoa ainda acaba falecendo, né, pessoal? Não tem como manter. Esse coração, gente, nosso coração, ele também tem uma característica bem interessante, que ele tem uma vascularização bem particular. Então, assim, como ele tem essa necessidade toda de oxigênio, a vascularização dele, ela é bem definidinha, tá? E essa vascularização é feita pelas artérias coronárias. Então, se vocês olharem aqui, ó, a gente tem o ósseo de saída das artérias coronárias, que são esses buraquinhos aqui, ó, que estão saindo ali no comecinho da aorta,
para pegar o sangue mais oxigenado que der, tá? E aí, então, a gente vai ter a artéria coronária direita, tá? Que sai aqui, ó, da aorta direita, e a artéria coronária esquerda, que vai sair mais dessa região mais esquerda da aorta. E aí, então, fazendo toda essa distribuição pelas coronárias. Então, o sangue que chega ali é um sangue muito rico em oxigênio. Qual que é o grande problema? Vocês conseguem perceber o quanto que essas veias, essas artérias, elas são tortuosas? Elas têm, né, tortuosidades, elas são irregulares? E aí, pessoal, quanto mais tortuosa for a artéria, maior é a tendência de acontecer o quê? De acontecer a formação do da placa de ateroma, tá? Então, daquela plaquinha de gordura, a plaquinha de ateroma, se formar ali. E aí, então, por isso que muitas vezes a gente tem os casos de entupimento dessas coronárias, né? E ocorrência da angina. Pode começar com angina, dor no peito, e até chegar ao infarto realmente, que é quando tem uma obstrução muito severa e o sangue não circula por ali. Tá joia? Então, para a gente entender essas características que são importantes e que depois a gente vai ver também na doença, né? E aí já ganha importância. Aqui a gente vê separado, pessoal, mas na prova isso cai muito junto, né? Nas provas de residência. E aqui para mostrar para vocês que a gente tem também um sistema venoso, né? Que vai fazer o recolhimento do sangue venoso e que vai despejar esse sangue venoso direto no átrio esquerdo. Então, isso ligado realmente a essa vascularização do miocárdio, tá? Então, aqui várias informações importantes a respeito dessas características. E já que a gente está falando, né, em contração do músculo cardíaco, a gente vai entender agora como é que se dá essa contração. Porque no coração, pessoal, esse potencial de ação vai ser gerado, aí a partir do potencial de ação gerado, vai espalhar pelas fibras do miocárdio, né? E vai fazer com que esse coração contraia. E para a gente entender isso, a gente tem que entender justamente a atividade elétrica do coração. Que atividade elétrica é isso? São esses potenciais de ação gerados para que a gente tenha a contração muscular, tá? Então, vamos lá, vamos prestar atenção aqui, ó. O músculo cardíaco, ele se contrai sem inervação, porque ele tem uma regulação intrínseca, uma regulação própria, tá? É o sistema de condução elétrica composto 99% de células contráteis e 1% de células especializadas em gerar esse potencial de ação. Então, assim, a gente tem a influência do sistema nervoso no coração, sim, mas o coração, gente, ele tem um marcapasso próprio, tá? Então, a gente pensa, né, que o coração, ele gera o potencial de ação próprio dele, e aí, dependendo do que a gente estiver fazendo, da atividade que a gente estiver fazendo, recebe também ações do sistema nervoso autônomo simpático ou parasimpático, para ajudar a regular isso. Mas ele se autorregula, tá? E como é que funciona isso, então, pessoal? A gente tem uma estrutura que é uma estrutura de sistema de condução elétrico, tá? A primeira parte dessa estrutura é o nó sinoatrial. Então, o nó sinoatrial é o marcapasso do coração. É o ponto onde o potencial elétrico inicia, tá bom? Vai iniciar a partir daqui. E aí, gente, esse potencial elétrico vai percorrer um caminho. Vamos falar aqui qual é o caminho e depois eu vou mostrar na figura, tá? Então, o caminho é do nó sinoatrial para as vias internodais, depois para o nó atrioventricular, depois para o feixe de Ris e para o sistema do ventrículo, tá? Atenção aqui, gente, o nó sinoatrial, ele tá onde? Olha o nome dele. Ele tá no átrio, tá? As vias internodais, gente, elas estão também no átrio. E o nó atrioventricular tá onde? Olha o nome dele. Aqui já tá entre o átrio e o ventrículo.
Então, o começo da contração se dá, do potencial de ação se dá no átrio, desce pelas vias internodais, ó, entre os nodos, o nodo sinoatrial e o nodo atrioventricular, chega no nodo atrioventricular, que é a divisão do átrio para o ventrículo. E aqui, pessoal, se distribui pelos ventrículos, pelo feixe de Ris e o sistema de Purkinje, tá? Então, assim, é dessa forma que vai funcionar. Vamos continuar aqui que vai fazendo mais sentido, olha só. Então, o que que acontece, gente? Tá aqui em cima, ó. O nó sinoatrial despolariza, certo? Aí a onda de despolarização é essa que vocês estão vendo aqui em roxinho, tá? Então, essa onda de despolarização vai descendo pelos átrios, tá joia? E a atividade elétrica, então, vai rapidamente do nó para o nó atrioventricular, pelas vias internodais. Então, o nó atrioventricular está aqui embaixo, ó, o sinoatrial aqui em cima, e essa atividade ela se distribui. Quando essa atividade elétrica se distribui, gente, nesse sentido, o que que aconteceu? O átrio despolarizou, ou seja, o átrio vai contrair, tá? Então, quando vocês veem esse roxinho aqui, ó, que o átrio vai contrair, tá? Aí aqui, dessa via, né, desse nó atrioventricular, a gente vai ter, então, esse potencial elétrico vindo para onde? Para os feixes de Ris. O feixe de Ris está onde, gente? Olha aqui o lugar que ele está. Entre os ventrículos, o ventrículo direito e o esquerdo. Então, ó, a despolarização se espalha mais lentamente através do átrio e a condução atrasa através do nodo atrioventricular. Aí a despolarização se move rapidamente pelo sistema de condução ventricular para o ápice do coração. O ápice do coração está aqui na pontinha, tá? Depois, então, que veio pelo feixe de Ris, ele distribui pelas células pelo sistema de Purkinje, que é esse aqui da lateral do ventrículo. E aí a onda de despolarização se espalha para cima a partir do ápice, né? Despolariza o ventrículo e o ventrículo contrai, tá? Acompanhando aqui então, gente, atenção, ó. Nó sinoatrial, vias internodais, estão vendo elas aqui do ladinho? Nó atrioventricular, fascículo atrioventricular, ramos dos fascículos, né? Tá descendo aqui o feixe de Ris e ramos subendocárdicos, que são as fibras de Purkinje, que vão ali para lateral, tá? Importante, gente, anota, guarda, faz um asterisco, uma estrela nisso aqui. A despolarização inicia no nó sinoatrial, tá? E essa é a ordem, então, de contração, né? É importante para que a gente tenha o direcionamento do sangue, tá bom? Então, gente, primeiro, né? Se a gente pensar no, na contração do coração, a gente pode dividir o coração em dois: átrios e ventrículos. Primeiro contrai os átrios, tá? Abre as válvulas, enche o ventrículo de sangue. Enquanto isso, o sinal elétrico vem passando pelo ventrículo. Aí, depois, contrai os ventrículos. Fecha as válvulas, que liga para o átrio. Abre as válvulas, que manda para as artérias. E o sangue, então, assim se distribui. Então, enquanto contração, a gente tem átrio, ventrículo, tá? Átrio direito e esquerdo contraindo junto, ventrículo direito e esquerdo contraindo junto, tá bom? E aí, aqui vem, gente, mais uma questão, né, que é importante, que esses sinais todos, né, de despolarização, de atividade elétrica, ela pode ser captado por um aparelho, que é o eletrocardiograma, tá? Então, tem um aparelhinho que identifica esses potenciais de ação. E a gente tem, né, como identificar alterações nesses potenciais de ação, identificar se está tendo algum problema, tá? E aqui o que que eu tenho de importante então, pessoal? Olha só, a hora que a gente tem aqui, ó, a despolarização do átrio gera uma onda no meu eletrocardiograma, que é a onda P, tá? Então eu vou anotar aqui, ó, deixa eu achar aqui um cantinho, onda P,
Isso aqui tem que anotar, tá? Acontece a despolarização do átrio. Ou dos átrios, né? Então, essa primeira onda aqui que é a onda P. Aí, pessoal, a gente vai ter um espaço, tá? E começa uma onda que chama, que vai formar um complexo chamado QRS. Esse complexo QRS, se a gente acompanhar aqui no desenho, ó, a gente tem a onda R, quando o potencial está descendo. Aqui cortou, né? Mas o complexo que vai chegar ao S, quando está aqui para as fibras de Purkinje. E aí, então, quando a gente junta, né, esse segmento todo, que é esse pico alto que a gente tem aqui, a gente chama de segmento QRS, tá? E a gente tem o que acontecendo aqui, gente? Aconteceu a despolarização do... Ai, aqui tá falhando. Do ventrículo. Despolarizou o ventrículo, tá? Então, nesse segmento. Aí, depois, continua os eventos, né? Até que chega um momento que forma essa outra ondinha aqui, essa última, que é essa onda T. Essa onda T, ela já indica o quê? O momento de repolarização do ventrículo. Aqui ficou ruimzinho, mas a repolarização do ventrículo. Então, o que que acontece, gente? Para que haja contração, despolariza, contraiu, né? Depois, para relaxar, repolariza. E aí, essas três partes do eletrocardiograma, elas são importantes, tá? A gente dá destaque. E é o que cai nas provas de concurso, o que significa cada um delas. Então, a onda P, que é a primeira que aparece, P primeira, você já sabe o que contrai primeiro? O átrio, né? Despolarização do átrio. Aí depois vem o complexo QRS, que é um complexo grande, né, pessoal? Que vai caracterizar a despolarização do ventrículo, a contração do ventrículo. E por último, ainda é registrado o evento de repolarização do ventrículo, quando surge, então, a onda T, tá bom? Guarde essas informações, isso aqui vai ser suficiente para você responder a maior parte das questões, a menos que a banca decida inventar alguma coisa diferente, mas, em geral, é dessa forma aqui que a gente estuda. Tudo bem? Tranquilo? Então, tá bom. Então, vamos continuar. Se tiver dúvida, pode abrir o microfone, tá? Porque daí a gente vai ter esse padrão repetitivo de contração e relaxamento. Então, a gente vai falar do ciclo cardíaco agora, pessoal. A gente foi dividindo aqui, né? Falando como que despolariza as células. E daí para a gente entender como é que funciona esse ciclo, tá? Então, olha só. O coração, ele contrai e relaxa durante um ciclo cardíaco. Então, contraiu, relaxou. Despolarizou, repolarizou, tá? Esses eventos, pessoal, de contração e relaxamento tem o nome de diástole e de sístole. Diástole é o relaxamento, sístole é a contração, tá? Bem, informações importantes. Eu já tinha falado ali, ó. O átrio e o ventrículo não se contraem e relaxam simultaneamente. Na verdade, os átrios contraem primeiro e os ventrículos depois, ó. Então, a gente tem primeiro a contração do átrio, enquanto ocorre a diástole ventricular. Então, enquanto o átrio está contraindo, gente, o ventrículo está relaxado e enchendo de sangue. E depois a gente tem a diástole atrial, o átrio relaxa, e aí ocorre a sístole ventricular. Então, enquanto, né, o átrio está enchendo, o ventrículo contrai. Então, sempre nesse sentido. E dessa forma, o sangue flui, né, de uma área de maior pressão para uma área de pressão mais baixa.
E essa é a bomba cardíaca, né? A maneira como o sangue vai sendo direcionado. E aqui a gente vai ter, tá? Vamos acompanhar aqui o ciclo, que aí fica bem legal, tá bom? Vamos assim, ó, o começo, tá? O começo é a despolarização do nó sino atrial. Bem, então assim, vai ter então aqui, ó, final da diástole. Ambos os conjuntos de câmaras dos átrios estão relaxando e os ventrículos enchem-se passivamente. Aí a gente tem a sístole atrial. A contração atrial força pequena quantidade de sangue adicional para o ventrículo. Então, acompanha aqui na imagem, tá? Aí os ventrículos encheram, né? Aí a gente tem uma contração que chama contração isovolumétrica. Atenção que isso aqui cai muito nas provas, tá? A primeira fase da contração ventricular empurra as valvas atrioventriculares e elas se fecham, mas não cria pressão suficiente para abrir a válvula semilunar. Gente, o que que significa isso? O ventrículo encheu, tá? Aí ele faz uma primeira contração chamada isovolumétrica, que seria uma contração isométrica. Isso faz as válvulas atrioventriculares fecharem, mas ainda não ejeta o sangue, tá? Aumenta a pressão. Aí, no segundo momento, o que que vai acontecer? Aqui no 4, ó, ejeção ventricular. Com a pressão, com a pressão ventricular aumentada, excede a pressão das artérias e as válvulas semilunares se abrem e o sangue é ejetado. Na sequência acontece o relaxamento ventricular isovolumétrico. Quando os ventrículos relaxam, a pressão nos ventrículos cai e o sangue flui de volta e as cúspides das válvulas semilunares se fecham, tá? Então, aqui nesse momento, o ventrículo relaxou e aí, então, essas cúspides dessas válvulas, né, das artérias se fecham para, novamente, a gente voltar aqui para o começo, quando as válvulas do ventrículo e do átrio se abrem, tá? Então, pessoal, o que mais chama atenção aqui, que vocês têm que prestar atenção, e que cai nas provas, é a questão da contração isovolumétrica, que às vezes a gente não entende direito. Mas é isso aqui mesmo, é simples, tá? É justamente esse processo que a gente tem de o ventrículo encheu, ele faz uma primeira contração, a contração isovolumétrica é essa primeira contração, que fecha as válvulas, então tá mostrando aqui na figura, ó, fecha as válvulas, tá? Aí esse ventrículo vai se contrair com mais força, tá vendo aqui em vermelho, ó, ele contrai com mais força, essa contração mais forte abre as válvulas semilunares, aquelas que mandam o sangue para as artérias, tá? Tranquilo? Isso aí, tá joia? E aí então, opa, só um minutinho. Só um minutinho. Isso. Opa. E aí, então, pessoal, vai vir as outras partes, né, dessa relação toda. Então, a gente vai completando os conhecimentos, tá? Bem. Isso aí, gente, essa ejeção do sangue, né, do coração para as artérias, gera a chamada pressão arterial, tá? Por quê? Porque essas artérias vão ter que receber esse sangue. Vamos entender, então, como é que se dá isso? Olha só. Então, a pressão arterial reflete a pressão de propulsão criada pela ação do bombeamento do coração. Então, essa pressão que foi gerada nesse bombeamento, tá? Atenção, pessoal, a aorta durante a sístole, né, a contração, armazena o sangue, o que gera pressão em todo o sistema arterial, dando origem a uma onda de pressão que se desloca da aorta até os ramos mais afastados da válvula, da árvore arterial. Então, a aorta recebe esse volume
E ela gera, né, esse volume, gera uma pressão no vaso, na aorta, que se distribui por todo o sistema, tá? Bem, essa pressão aqui, gente, a gente já vai entrar nisso, é a pressão sistólica, pressão de contração, pressão da sístole, né, de quando o ventrículo contraiu. O pulso característico nas artérias superficiais ocorre em virtude do estiramento subsequente recuo da parede arterial durante um ciclo cardíaco. Então, quando a gente pega, né, e vai sentir o pulso assim, é porque vem a onda de pressão, aumenta, né, como se dilatasse o vaso assim um pouquinho, e daí a onda passa, ele diminui. E esse, então, é o nosso pulso, tá? Gente, a pressão arterial, os valores de pressão arterial, eles vão depender de duas coisas. Uma das coisas é justamente a resistência que a artéria tem. Então, quando a gente tem uma artéria mais rígida, ou se a gente está passando por uma doença que cursa com vasoconstrição, que as artérias estão mais fechadas, a gente vai ter uma pressão arterial maior. Por quê? Porque para o ventrículo mandar esse sangue para fora, vai ter que fazer mais força, tá? E essa pressão aumenta. Um outro fator que é importante, gente, para a pressão arterial é o débito cardíaco. A gente vai detalhar mais, mas já adiantando. O que é o débito cardíaco? É a quantidade de sangue que saiu do coração. Então, se eu tenho um volume de sangue muito grande saindo do coração, a pressão vai ser maior. Pensa numa mangueira, por exemplo, né? Se você abre muito a torneira, você tem um volume maior saindo, uma pressão maior. Se você... E a água lá na frente sai com bastante pressão. Se você pega e você tem uma mangueira, torneira mais fechada, você tem o débito cardíaco menor, um volume menor saindo, essa pressão também é menor, tá? Então, só para dar um exemplo, né? Quando as pessoas têm hemorragias extensas, tá perdendo muito sangue, né? Tá perdendo volume de sangue, é comum que aconteça o quê com a pressão, gente? Que a pressão caia, né? Porque o débito cardíaco caiu, tá? Então, só pra gente ilustrar. Vamos continuar entendendo aqui essa questão da pressão, tá joia? Então, olha só. A pressão vai acontecer quando a gente tiver a contração do ventrículo, que empurra o sangue para fora, as artérias se expandem para acomodar o sangue, tá? Então, isso a gente tem, né, um aumento de pressão, que é uma pressão mais alta. Aí, quando acontece o relaxamento ventricular, ocorre retração das paredes das artérias na diástole, né, quando o ventrículo está dilatando, e isso vai gerar, então, uma menor pressão, tá? Então, aí a gente tem uma pressão que a gente registra, que é chamada pressão... Espera só um pouquinho, gente. Que é a pressão diastólica, mas essa pressão, ela é menor, tá? Só colocar aqui. Mas essa pressão continua existindo, tá, pessoal? Não é que ela sumiu completamente. Tranquilo? Deixa eu voltar. Só um pouquinho. Espera aí que saiu ali do eixinho, tá, pessoal? Saiu do ponto onde a gente estava. Só voltar aqui pro ponto. Entendido até agora? Aqui, tá? Então, quando contrai, tem uma pressão maior, quando relaxa, tem uma pressão menor. Isso vai dar origem à chamada PAS, pressão arterial sistólica, e a PAD, que é a pressão arterial diastólica, sístole, contração, diástole, relaxamento. Isso tudo ligado essencialmente ao ventrículo, tá? Então, aqui está escrito, ó, gente, pressão sistólica é a pressão no vaso durante a sístole ventricular. Pressão diastólica é a pressão no vaso durante a diástole ventricular, tá? Então, quanto esse vaso, ele vai, né, recebendo essas pressões.
Aqui, só para a gente entender, né, que a gente vai ter uma energia muito grande gerada, né, uma pressão muito grande gerada pelo ventrículo esquerdo, à medida, gente, que esse sangue vai sendo distribuído pelo corpo, essas pressões vão se tornando cada vez menores, até que essas pressões, né, vamos dizer assim, esse fluxo de sangue passe do capilar para a vênula, para a veia e daí para o átrio direito, retorne. Então, essa é a bomba do coração. O coração faz que ocorra esse movimento do sangue, tá? E à medida que esse sangue vai passando pelas artérias, vai então diminuindo essa pressão, né? Tanto que, assim, a gente tem que ter pressão menores em artérias menores, senão vai causar lesão dessas artérias, tá joia? Aqui para a gente entender a questão de fluxo, tá? E resistência. Eu falei para vocês, um fator importante é o débito cardíaco, outro fator é a resistência, tá? Então, a resistência se opõe a esse fluxo. Pessoal, pensa o seguinte, você vai tomar um milkshake lá, né? Do lugar onde você gosta, aí a pessoa te dá aquele canudinho de milkshake. O canudinho de milkshake, que geralmente ele é grande assim, não é? Por quê? Porque o milkshake, ele é, né, é grosso, e aí você tem que gerar essa pressão para poder passar. Então, eles te dão um grande para a pressão ser menor. Agora, vamos supor que vocês pegam, eles te dão aqueles canudinhos bem fininhos. Você já viu uns canudinhos bem fininhos, que é difícil até de beber água, né? Que é mais fluido. E aí tem esse canudinho fininho, e aí você tem que tomar esse milkshake com canudinho fininho. O que, que acontece, gente? Você tem mais resistência, não tem? Porque o canudo é mais fino. E o fluxo de líquido que está vindo para você é um fluxo menor. Você tem que fazer muito mais força para conseguir sugar. E mesmo assim, a quantidade de milkshake que vai sair do copo, vai chegar na sua boca, é menor. Então, o fluxo é menor, tá? Por isso que fala, a resistência se opõe ao fluxo. Quanto menor a resistência, canudo grande, maior o fluxo. Quanto maior a resistência, canudo pequeno, menor o fluxo, tá? E daí também a gente aplica isso às doenças, né, pessoal? Se eu tenho uma doença onde eu tenho a resistência aumentada nesse sistema vascular, nesse sistema arterial, eu vou ter essa dificuldade maior também de distribuir esse fluxo. Então, vou ter que, no final das contas, aumentar a pressão, né? O coração vai ter que fazer muito mais força, o ventrículo contrair de maneira muito mais forte para poder mandar, né, esse volume, para poder mandar essa pressão, tá? Então, só para a gente entender o que que tudo isso representa. Olha só, acompanha aqui comigo, por favor. Representação das pressões, tá? Então, a primeira sistólica, vou ler aqui, ó. Reflete uma estimativa do trabalho do coração e da força que o sangue exerce contra as paredes arteriais durante a sístole ventricular. Dá para entender, né, pessoal? Pressão diastólica indica a resistência periférica ou a facilidade com que o sangue flui das arteríolas para dentro dos capilares, que é o momento onde está acontecendo a diástole do ventrículo, tá? Pressão de pulso consiste na diferença entre as pressões sistólicas e diastólicas. Quando elevado, está relacionado à maior rigidez dos grandes vasos. É um preditor de doença arterial coronariana. Então, pressão de pulso muito grande desse movimento. E a pressão arterial média determina a velocidade do fluxo sanguíneo ao longo do circuito. Então, a velocidade com que ele está distribuindo, tá? E aqui, então, a gente tem essa interpretação, né, do que cada uma delas indica, já indicando também os problemas que podem acontecer, que podem estar ligados com essas pressões, tá? Bem, a gente já falou, né, que tem alguns fatores que influenciam na pressão arterial. Então, os fatores fisiológicos, a gente já falou, vai ser o débito cardíaco e a resistência, né? Volume de sangue e resistência do sistema. E fatores físicos, né, pessoal, que está muito ligado a isso, vai ser a volemia. A volemia está ligada ao débito cardíaco, né?
que é a quantidade de sangue. Então, assim, se eu bebo mais água, né, a princípio aumento a minha volemia, pode influenciar na minha pressão. Mas calma, gente, não é que você vai parar de beber água, porque que seu rim vai fazer? Seu rim vai pegar e vai equilibrar isso, né? Vai mandar o excesso de líquido fora. E já a complacência da artéria, então a capacidade da artéria, né, de ser maleável, vai influenciar na resistência. Então, nessa questão, né, dessa artéria receber esse fluxo. Aí, quando tem envelhecimento, né, o idoso que tem artérioesclerose, que essa artéria vai ficando mais rígida, né, vai perdendo tecido conjuntivo, o colágeno vai se alterando, é comum que a gente tenha mais dificuldade também para fazer esse movimento, tá? Para ter essa complacência, tá bom? Agora, esse é o mecanismo inicial, né, pessoal? Porque a gente tem uma regulação da pressão também influenciada pelo sistema nervoso autônomo e pelos rins, tá? Então, ó, uma resposta a curto prazo é dada pelo sistema nervoso simpático. Por exemplo, gente, eu tenho que pegar um ônibus, o ônibus está saindo, eu tenho que dar um pique, né? Para eu dar esse pique, essa corrida, o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que mandar mais sangue ali para o meu músculo, para a minha musculatura. E aí, gente, rapidamente o sistema simpático libera neurotransmissores, adrenalina, noradrenalina, para fazer com que isso aconteça, tá? Então, é um sistema curto ali de resposta, resposta rápida. E a gente tem o sistema renal, que também age no controle do volume sanguíneo, mas a longo prazo. Foi o que eu disse para vocês, né? Porventura, eu estou ingerindo bastante líquido, a minha volemia está aumentando, a minha quantidade de líquido circulante, né, no sangue está aumentando. E aí o sistema renal vai fazer o quê, gente? Vai mandar líquido para fora. Então, se eu estou com o rim funcionando bem, tranquilo, eu vou pegar e eu vou lá e vou eliminar esse líquido pela urina. Isso, então, regula também a pressão arterial. Aqui só para dar dois exemplos, né, que são bem tranquilos da gente entender e da gente já fazer essa relação, tá? Bem, alterações do volume sanguíneo, então, afetam a pressão arterial, que é isso tudo que a gente está dizendo, tá? Em situações normais, o volume de sangue é relativamente constante. Se aumenta o volume, aumenta a pressão, se diminui o volume, diminui a pressão, tá? Então, pequenos aumentos de volume ocorrem durante o dia devido à ingestão de líquido e são corrigidos pelos rins. Foi o que eu disse para vocês. Agora, se o paciente tem insuficiência renal, né, pessoal, aí complica. Por isso que muitas vezes o paciente tem insuficiência renal, ele tem restrição de ingestão hídrica, né? Ele não pode beber tanto líquido, muitas vezes até a quantidade de líquido que ele gostaria de ingerir, tá bom? Entendido isso, pessoal, então a gente passa, né, vai dando continuidade, deixando o assunto cada vez um pouco mais complexo. E aí, então, a gente vai entender como é que funciona realmente o débito cardíaco, né? Então, o débito cardíaco, gente, vai ser o quê? Vai ser esse volume de sangue ejetado a cada ciclo cardíaco. Então, a cada momento, né, que tem diástole, sístole, sai uma quantidade de sangue. Esse é o débito cardíaco. Ele vai ser calculado como? Pela frequência cardíaca e pelo volume sistólico. Então, pela frequência cardíaca, né, o número de batimentos e pelo volume sistólico. Só para vocês terem uma ideia. Se eu estou em repouso, o meu débito cardíaco médio é de 5 litros de sangue que são ejetados do meu coração para alimentar, né, o meu corpo, músculos e órgãos. Se eu estou fazendo exercício, esse volume aumenta para 30 a 35 litros. Então, por quê, pessoal? Porque eu vou ter uma necessidade maior de oxigenação dos tecidos. Então, a gente vai ter aumento da frequência cardíaca e aumento também, né, do volume sistólico. Porque, assim, quando você faz exercício, você contrai os músculos, isso aumenta o seu retorno venoso. A gente fica com muito sangue, né, circulando mais lentamente ali nos vasos venosos.
E quando a gente faz o exercício, aumenta o retorno venoso. Aumentando o retorno venoso, então aqui, ó, aumenta o retorno venoso, aumenta também esse volume, tá? Bem, o que que acontece, né? Os problemas. Olha só, se o coração torna-se incapaz de bombear eficientemente, o débito cardíaco torna-se desigual, então a pessoa perde a capacidade de fazer exercício, atividade. E eu não tô falando exercício correr, tá, pessoal? Às vezes, atividades do dia a dia mesmo, pequenas atividades, tá? E, ai, professora, como esse coração ficou incapaz de bombear? Ai, gente, se teve infarto, a célula cardíaca morreu, lembra disso? Aí ele não consegue ter a contração efetiva. Aí o sangue fica represado na circulação atrás do lado mais fraco do coração. Aqui geram as insuficiências cardíacas, gente. Então, não vamos pensar na causa da insuficiência cardíaca, tá? Mas eu preciso de ajuda aqui, por favor, ó, me ajudem. Se eu tenho insuficiência cardíaca direita, tá? Onde fica represado o sangue? E se eu tenho insuficiência cardíaca esquerda, onde fica represado o sangue? Então, me ajudem, por favor. Se o meu coração direito está insuficiente, não está recebendo direito o volume de sangue, onde que fica represado esse sangue, gente? Onde que fica armazenado? Fica armazenado, vou chamar assim, ó, no corpo, tá? E aí a gente vai ter características para isso. Por exemplo, os edemas, edemas de membro inferior, edemas de abdômen, as ascites, por conta desse sangue represado, tá? Agora, se o coração esquerdo não está recebendo, gente, onde que fica represado esse sangue? Isso aqui é importante. Fica represado nos pulmões, né? No pulmão. Então, o sangue não está recebendo, está represando ali no pulmão. O que que aconteceu represando no pulmão, gente? Hipertensão pulmonar. Hipertensão pulmonar leva o quê? Edema agudo do pulmão, tá? Então, já fiquem atentos nisso, porque quando aparecer na prova, né? Aparecer nas doenças, vocês já estão, ó, espertos com o que está acontecendo, tá bom? Certo? Tranquilo? Então, vamos lá, tá? Já eu vou fazer o intervalinho, pessoal. Vamos só terminar isso aqui, tá bom? Então, assim, fatores que influenciam no débito cardíaco, tá? Então, quais são os fatores que estão ligados a esse débito cardíaco? Então, a frequência cardíaca que a gente viu, certo? E o outro era o quê? Era a frequência cardíaca e era o... Ó, voltamos aqui. Volume sistólico. Então, vamos falar da frequência cardíaca primeiro. Então, a frequência cardíaca, ela é regulada pelo sistema nervoso autônomo, controla funções internas involuntárias e é a frequência iniciada no nó sino atrial, porém é modulada pelos estímulos neurais e hormonais, tá? Então, foi o que eu disse antes para vocês. O nó sino atrial dá o ritmo, é o marca-passo do coração. Mas a gente pode sofrer influência, a gente sofre influência do sistema parassimpático e do sistema simpático, tá? Então, no sistema simpático, a gente tem a liberação de adrenalina, o ritmo cardíaco, a frequência cardíaca aumenta. No parassimpático, a gente não tem essa influência da adrenalina e aí a gente vai ter esse ritmo diminuindo, tá? Olha só. A frequência cardíaca, só às custas do nó sino atrial, ficaria em torno de 90 a 100 batimentos por minuto. Então, assim, gente, vamos supor que a gente não tivesse sistema nervoso autônomo, que a gente tivesse só o nó sino atrial. A minha frequência cardíaca ficaria entre 90 e 100 batimentos sempre. Não importa se eu tivesse em repouso ou se eu tivesse em exercício, tá? Se eu tô... em repouso, eu tenho essa ação do parassimpático,
ou a não ação do simpático e que torna essa frequência mais baixa, tá? E mantém, então, essa frequência em torno aqui de 70 batimentos, tá? Então, olha aqui a relação, ó. Mesmo em repouso, o nervo vago traz impulsos para o nó sinoatrial e atrioventricular e denomina tônus parasimpático. Isso aqui cai muito nas provas, tá, pessoal? Atenção. Então, assim, se dependesse só do nó sinoatrial, ficaria entre 90 e 100. Em repouso, ágil parasimpático, eu fico mais ou menos em torno de 70, tá bom? O que que acontece durante o exercício, tá? Então, durante o exercício, gente, a gente vai ter, né, um reflexo regulatório dos receptores do átrio direito, que sinaliza para o centro regulador cardiovascular, aumentando o retorno venoso. E esse centro envia impulsos também simpáticos para o coração. Então, quando age o simpático, o que que acontece? Quando age o simpático, aumenta a frequência cardíaca. E além disso, gente, aquilo que eu disse para vocês, quando aumenta o retorno venoso, aumenta o débito. Em repouso, meu retorno venoso é menor. Quando eu me exercito, meu retorno venoso é maior. Tá joia? Então, conseguiram entender a questão da frequência cardíaca? Frequência cardíaca influenciada pelo nó sinoatrial, pelo parasimpático no repouso e pelo simpático no exercício, tá? E o volume sistólico, o débito cardíaco, né, é influenciado pelo volume sistólico. Então, atenção aqui, ó. Como que acontece essa regulação? O volume sistólico, pessoal, ele vai depender, né, da força gerada pela contração do coração, depende do volume diastólico final, chamada de pré-carga, então, volume de sangue que chegou do átrio para o ventrículo, depende da pressão arterial na aorta, né? Se essa aorta estiver muito contraída, por exemplo, de uma doença, vai estar com uma grande pressão, uma alta resistência, tá? Então, se eu tiver uma maior força de contração do ventrículo, eu aumento o volume sistólico. E os fatores que afetam essa força são o comprimento das fibras e a contratilidade. Pessoal, então atenção aqui. Como é que eu ajo no volume sistólico, tá? Então, volume que vai sair do coração. Primeiro, gente, esse volume sistólico vai estar relacionado com o enchimento do ventrículo, né? Com aquela quantidade de sangue que retornou do meu corpo, passou pelo átrio e foi pro meu ventrículo, tá? Então, essa é a primeira questão. Sabe como é que chama isso? Isso chama pré-carga. Então, presta atenção, porque às vezes cai lá a questão de card no concurso e fala em pré-carga, pós-carga, e aí dá aquele nó na cabeça, meu Deus, o que que é isso? Gente, muito simples. Pré-carga, pré-contração, pré-esforço. Pré-carga, o que que é? É com o que que está relacionado? Está relacionado com esse sangue que está chegando no ventrículo, tá? Antes dele fazer a carga, antes dele fazer a contração, tá bom? Então tá ligado ao retorno venoso, ao sangue que voltou do meu corpo, veio para o átrio e caiu no ventrículo. Entendido isso? Então fica por enquanto com isso aqui, tá bom? O que que vai acontecendo então, né? Quanto mais sangue chega, mais estira as fibras cardíacas. É como se você fizesse assim, né? Você pode pegar um balão e encher pouco, aí você olha esse balão, ele tá assim, bem, vamos supor, bem vermelho, forte. Aí você enche mais esse balão, você coloca mais ar lá, o que que acontece? Você estira esse balão, não estira? Ele fica até com uma corzinha mais clara. Gente, isso acontece aqui no coração. O coração é uma câmara, certo? Então, se chega pouco sangue, eu tenho pouco estiramento. À medida que essa quantidade de sangue aumenta, estirou as fibras cardíacas. E aí a gente tem uma lei que chama Lei de Frank-Starling, que fala o seguinte: quanto mais estira, mais forte o coração bate, tá? Então, quanto mais volume tiver, mais forte vai ser a contração. Estão entendendo? Vamos ler aqui, ver se ajuda ou dificulta. Ó,
O aumento no comprimento das fibras cardíacas aumenta o número de interações de ponte cruzada de miosina com actina, resultando em aumento da produção de força. Tá? Tranquilo isso aqui. Gente, lei de Frank Starling. Quanto mais encheu, mais forte vai ser a contração. Quanto mais forte for a contração, maior vai ser o volume sistólico. Mais volume vai ser mandado para fora desse coração. Então, a gente está estudando o que, que influencia no volume sistólico. Então, um dos fatores que influenciam no volume sistólico é justamente isso. É essa quantidade de sangue que chegou a mais e que fez com que o meu coração contraísse mais forte. Então, vamos até separar o retorno venoso e contratilidade do coração, capacidade de contração, tá? Beleza? Então, vamos continuar, tá? Então, a principal variável que vai influenciar, tá, esse volume diastólico final é o retorno venoso. Porque, gente, não é a quantidade de sangue maior que aumentou a contração, a potência de contração? Então, o retorno venoso, tá bom? Aí, aqui acabou saindo um pouquinho da configuração, mas vamos lá, né? Então, é o volume de sangue que retorna ao coração pela circulação venosa. Pode ser influenciado pela bomba muscular, que é a contração das veias quando a gente faz contração muscular, pela pressão abdominal e torácica durante a respiração, então enquanto a gente respira, e pela inervação simpática das veias que fazem venocompressão. Então quando a gente tiver vasocompressão, né, das veias, venocompressão, tudo isso aumenta o retorno venoso. Tá? Aqui ilustrando a bomba cardíaca, tá joia? Então, a bomba muscular. Quando eu contraio os músculos, eu pressiono as veias, tá mostrando aqui, ó, e acelera o fluxo. Aqui, a bomba respiratória. Então, quando eu respiro, o que que vai acontecer? Eu vou encho e solto, eu altero as pressões no tórax, no abdômen, e aí também eu influencio, tá? Esse retorno. E aqui, para ilustrar a atividade simpática, que é a questão de constrição do vaso, né? Se o vaso ficar venoso contrair, não arterial, tá, gente? Não pense no arterial agora. Se o venoso contrair, acelera também esse retorno, tá? Então, olha só, o volume sistólico é regulado pela pressão na aorta e pela pressão arterial média também. Então, vamos só pensar, deixa eu voltar aqui para eu finalizar isso, tá? Então, aqui, pessoal, tudo, a gente falou da chamada pré-carga, tá? Nunca mais esqueçam isso, nunca mais errem questões, nunca mais se desesperem nas provas se tiver escrito pré-carga. Pré-carga tá ligada a quê? Tá ligada ao enchimento do ventrículo. Fechou? E aqui a gente viu tudo que influencia nisso, né? Retorno venoso é o principal. A contração muscular aumenta o retorno venoso. A respiração aumenta o retorno venoso. A contração das veias pelo sistema simpático aumenta o retorno venoso, tá? Agora a gente vai passar para outra parte, por isso que eu voltei aqui. Que é a pós-carga, tá? A pós-carga, gente, já é o quê? A pós-carga é o pós-contração do coração. Pré-carga foi antes, aí vamos chamar de carga a contração e a pós-carga é o depois. O que que vem depois do ventrículo contrair? O que que vem depois, gente? O ventrículo contrai e manda esse sangue para onde? Das artérias. Então, a pós-carga, ela tá ligada às artérias. Olha a frase aqui, gente, que linda, ó. O volume sistólico é regulado pela pressão na aorta, pela pressão arterial média, por essa pós-carga, tá? Então, a pós-carga está muito ligada, gente, à resistência das artérias, ou à não resistência das artérias, né? Eu estou pensando assim, de uma pós-carga aumentada, tá? Vamos continuar aqui que vocês vão entender. Para ejetar sangue, a pressão gerada pelo ventrículo esquerdo deve exceder a pressão na aorta, também chamada de pós-carga.
é uma barreira à ejeção do sangue a partir dos ventrículos. Então, gente, para esse sangue sair, ser direcionado, ele tem que vencer essa pressão que tem na vaso, essa chamada pós-carga, tá? Então, quando eu tiver uma pós-carga alta, o meu volume sistólico é baixo. Por quê, gente? Porque eu já tenho muita pressão aqui no cano, eu tô tentando mandar, mas assim, esse cano não acumula, não acomoda mais volume. Quando a pós-carga for baixa, né, eu tô com o meu sistema aqui bonitinho, funcionando fisiologicamente, sem nenhuma doença, sem nenhuma rigidez, sem vaso, constrição de artérias, né, aumento de pressão de artéria, o meu volume sistólico, ele sai direitinho, tá? Então, dessa forma, a gente tem que explicar essa questão de pré-carga e de pós-carga, tá? A pós-carga, então, gente, está ligada ao depois da contração, ao volume que está ali no ventrículo, a pressão que está ali, desculpa, no ventrículo não, a pressão que está na artéria, tá? E aqui, para a gente entender um pouquinho mais, como é que funciona essa pós-carga durante o exercício, tá bom? Ela é minimizada durante o exercício, porque quando a gente faz exercício, a gente tem dilatação das arteríolas, das artérias. Por que que a arteríola dilata, gente? Para chegar mais sangue no músculo. O músculo, lembra, a gente falou do músculo agora, hein? O músculo não precisa ter uma quantidade de oxigênio chegando lá, de glicose, para contrair? Então, essas arteríolas dilatam nos vasos periféricos, tá? E com isso, gente, a pós-carga diminui. Se tem dilatação, fica mais fácil para o sangue sair, tá? Essa dilatação arteriolar nos músculos em trabalho reduz a pós-carga, facilita o bombeamento cardíaco de um volume maior de sangue. Então, é tudo perfeito, né, gente? A fisiologia, né? Enquanto não tiver doente, tá tudo ótimo, é lindo. Porque você vai ter, né, o músculo funcionando, precisando de oxigênio. Para precisar de oxigênio, o vaso dilata. Quando esse vaso, a artéria, dilata, facilita o trabalho do coração, que vai mandar mais sangue para chegar nesse músculo. Certo? Resumindo a história, é isso, tá? Então, uma das formas que a gente tem, né, de regular esse volume é justamente essas questões, né, desses vasos mais dilatados ou mais contraídos, tá bom? Fechou? E aqui a outra forma tá ligada a catecolaminas. As catecolaminas, gente, é a adrenalina e a noradrenalina. É aquela questão, né, que a gente fala dos hormônios, né, do sistema parasimpático. Então, só para a gente entender, ó, a adrenalina e a noradrenalina aumenta a entrada do cálcio extracelular na fibra miocárdica e aumenta a sua contratilidade. Então, olha que lindo, gente. Além da questão, né, da gente ter o volume maior que chegou, que estira o músculo cardíaco, e eu falei para vocês que quando mais estirar, mais forte ele contrai, além disso, ainda tem o papel da adrenalina, da noradrenalina, que influencia no cálcio e que faz com que a força de contração aumente, né? Para quê? Para mandar esse volume pro corpo, né? Então, isso aqui tudo é muito espetacular, né, gente? É lindo. Estudar fisiologia cardíaca é uma das melhores coisas que tem. Pessoal, vamos dar uma paradinha aqui, tá? Deixa eu só interromper aqui rapidinho. Isso.